It's Mr. Levy! Shaggy! Mr. Burns, I want to mash up this. Only you can make me feel this way. To make me act that way. You take my breath away. Only you can make me clap and smoke. And babe, this ain't no joke. I'm not smoking no coke. Woman, you make me ask if a beat. When you're nothing on me, baby, can't sleep. You make me weak. Without you, my life incomplete. Me no need any that you be, you a do it. Woman, you sweet. Baby, you do it. Andrezinho, cruzamento de orelha de cabeça, Bruno, no centro do gol. Andrezinho em cima, ele fez a jogada, mas a bola ficou no peito do Gil, já é com o Andrezinho. Desce o Ceno pela esquerda, a marcação, e o drible em cima do camisa número 5, que é o Lê. Cruzamento, marcou pênalti, cortou com as mãos, é pênalti. Ligou com o Zé Maria. Zé Maria deixou com o Andrezinho de frente pro gol, vai arriscar. O Andrezinho puxou, passou pela primeira marcação do Correia, foi pra área, driblou. Andrezinho vai marcar de calcanhar, Paulão, é gol! Gol! Hudson, toca a bola, o Ceni, começo de jogo, lançamento pro Andrezinho. Tem muita habilidade, toda na grande área. Andrezinho, cruzamento, bateu, é gol! Disputa de bola ali entre o Magno, melhor para o Roberto César. Esse é o Andrezinho, camisa 10, autor do primeiro gol da partida. De novo ele carregando, abriu aqui para Alex. Cruzamento na área, camisa número 3 aqui pela direita. Hudson fez o lançamento para o Andrezinho, botou no peito o Andrezinho, dominou. Na marcação, Rui Rei, linda jogada, lindo drible, que giro do Andrezinho. Garoto tem uma habilidade, é bom de bola, Andrezinho, cruzamento. Deixou com o Gilson, ligou para o Andrezinho. Andrezinho sai da marcação do Chelinho, vai para a linha de fundo. É empurrado, comete falta e vai sair no primeiro cartão do jogo. E no meio, a jogada sai com Andrezinho. O Desi sai em disparada na marcação do Andrezinho, na grande área. Cruzamento, Ricardo Lobo, por cima. Acabou se atrapalhando ali na jogada o André Souza com o Marcelo. E a bola vai para frente. Olha o Andrezinho, saiu da zaga, pode fazer o Andrezinho, vai marcar, é gol! Gol! Andrezinho, camisa número 10. Perdeu, bola com Alex. Já ligou o Andrezinho, tem o Júlio César lá pela direita. A bola chegou no Júlio César. Acompanha a jogada. Mas a bola é do Ceni com o Robson. Chegou no Andrezinho. A marcação do Chelinho, saiu do Chelinho. Jogou com Ricardo Lobo, Andrezinho. Ficou com o Gilson, foi pro chão, mas o Andrezinho virou o jogo na direita para Jaderson. Camisa número 7. Ele estava no meio, Júlio César, mas a bola conseguiu chegar no Andrezinho. Tem a marcação do Luiz Carlos. Ele abriu aqui, o Ceni Gilson. Já no combo de ataque com Andrezinho. Saiu da marcação, desceu Andrezinho. Boa jogada para Júlio César aqui na esquerda. Linda jogada do Wanderson. Deixou para o Andrezinho, bateu, é gol! O Andrezinho se esforça. Saiu da marcação do Léo, foi para a linha de fundo, Andrezinho, ainda ele, cometeu falta. Léo, camisa 11, em cima do camisa número 10, Andrezinho pela esquerda. Recebeu. Passagem do Gilson pela esquerda. Ao forte calor que faz hoje na capital do Mato Grosso do Sul, Campo Grande. Bola com o Andrezinho, bola alta. Subiu de cabeça, é gol! Para colocar na área, para dar o passe. Para a conclusão do ataque cenista.
Dionei tá na área, Vinícius também, chegou o Macalé, chegou o Marcelo Santos, chegou o Cláudio, chegou todo o time cenista, a bola subiu, Cláudio tirou de dentro o Andrinho. Hoje à tarde tem Coxim e Serque no André Borges em Coxim. Vamos pro jogo com o Andrezinho, lindo, lançou do Léo, foi pra dentro de fundo, cruzamento, Fabrício fez a proteção na hora. A bola é do Ceni. Domina aqui na esquerda com o Gilson. Abriu rapidamente, olha o Andrezinho. Cruzamento por baixo, sobrou ali, Vinícius dominou. Não, lateral para o Ceni, Gilson. Dominou Vinícius. Esse é o Andrezinho. Presta atenção no Andrezinho pela esquerda. Vai fazer o cruzamento, tem o Paulão na área. Chegou o Dionei, Paulão, sobrou, pode passar e foi gol! Gol! A bola, Andrezinho passou pelo primeiro, jogada com o Paulão na esquerda, contra-ataque rápido do Ceni, jogou de novo para Andrezinho, foi também de fundo a marcação, cruzamento, passou pelo delay, passou também pelo fim, o juiz também está próximo da jogada, vamos pro lance, bola com o Andrezinho, pelo juiz, o juiz cobrou, subiu a gol! Cruzamento feito com a zaga. Esse é o Andrezinho, camisa 10. Preste atenção no Andrezinho. Muita habilidade entre as pernas do seu marcador. Deixou com o Vinícius, ligou com o Dionei. Toca a bola ao Ceni. Esse é o Andrezinho, camisa 10. De novo na esquerda com o Rogers. Vinícius. 7:46. Abertura marca com o Andrezinho. Na marcação dentro do Aldo. Ainda Andrezinho. Pediu a presença de alguém. Jogou com o Vinícius. Ainda ele, lindo lance do Vinícius, tocou pra ninguém. Chocou o Dida, esqueceu da bola, o camisa número 8, o Hércules, roubou o Andrezinho e deixou com o Rogers. Ligou rapidamente pro Andrezinho, deu um toque de calcanhar. Rogers vai pro cruzamento, de novo com o Andrezinho. Perna canta, a bola tem muita habilidade, Andrezinho entrou pelo meio, passou pelo primeiro, pelo segundo. Ainda Andrezinho, caiu, se jogou. Rogers faz o corte, a bola cai com o Andrezinho. Desce o Ceni pela esquerda. Vai passar o Rogers. O Andrezinho viu, jogou com o Dionei. Caiu o zagueirão, Dionei cruzou. Paulão não foi. Livre pela esquerda. Ligou rapidamente para Andrezinho. Vamos acompanhar Andrezinho. Passou pelo primeiro, esse garoto é bom de bola. Passou pelo segundo, Andrezinho. Deu toque, Paulão. Pode fazer, Paulão. Na rede, pelo lado de fora. Jogando o Rogers, lá pela esquerda. Ligou com o Andrezinho. Domina o camisa número 10, Andrezinho. Esse é o Vinícius, a marcação dele, o Laureano. Deu toque no Andrezinho, voltou para Vinícius. Tem o Roberto César. E é com ele que ele joga, tem a passagem aqui também do Alex. Tá fazendo papel agora do Vinícius. Viu muito bem o Andrezinho, livre aqui pela esquerda. Tem um corredor à sua frente. Desce o Andrezinho. Foi pra linha de fundo, sofreu falta. Clodoaldo. Vinícius, o melhor, o Arrisson. E o Alex. Olha o Andrezinho. Saiu da marcação do camisa 4. Jogador Anderson, que... Ricardo Lobo na disputa de bola, melhor pro Lobo. A bola chegou no Andrezinho, em cima dele o Desi. Saiu da marcação do jogador, que é o Luiz Carlos. Viu o Lobo pela direita, recebe o camisa Chani com o Alisson. Viu o Andrezinho muito bem no meio. Dominou o Andrezinho, passou pela marcação do primeiro, saiu. Linda jogada, vai arriscar de longe, bateu, é gol! Jogada do camisa número 10 do Ceni, beijando ali o distintivo do clube, André Bola, Andrezinho, Dionei, Alisson na área também, Hudson, cruzamento, bola alta, Hudson de cabeça, é gol! Gol! Deixou com o Andrezinho, Andrezinho também vai em todos os lugares do campo, a bola com ele no peito, de cabeça, vai arriscar, Andrezinho! Lindo chute do camisa número 10 cenista. O Andrezinho que aparece em todos os lugares do...